Até amarelo, cuidado aí. Achei a gente. Essa foi de boa. Matou a amarela. Choque em tu, choque em tu, choque em tu. Não, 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 caiu lá pro caralho, jogou fora do mapa. Calma a parede, calma a parede, calma a parede. Voltou! Eu falei! Voltou! Vou forçar aqui então, mas foi lá. Mano, o choque dele foi pra lá, ó. Aqui. Ele volta em algum lugar, filho. Ele bate na asset e volta. Caralho, pior que a flecha parecia que ia lá, faz mapa.